É isso mesmo, não somos um time de futsal não, somos a família Rio Preto Futsal. Desenvolvemos a nossa missão na cidade de São José do Rio Preto, com várias crianças e adolescentes entre 3 e 19 anos, em 7 diferentes centros de treinamento, com uma metodologia voltada não só para o aprendizado do futsal, mas também para proporcionar todos os estímulos necessários para o desenvolvimento cognitivo, físico, social e pessoal dos nossos alunos. Trabalhamos com a máxima capacidade de desenvolver nossos atletas através de desafios constantes, situações adversas, entre outras situações que na maioria das vezes se resultam em conquistas, em glórias, em orgulho de ser Rio Preto Futsal. E falando em orgulho de ser Rio Preto Futsal, chegamos ao final de mais uma temporada em nossas vidas, o ano de 2017, um ano especial, não é mesmo? Principalmente para o nosso craque aqui. Nosso garoto veste a camisa do Rio Preto Futsal e ao vestir o manto de nossa equipe, está em sintonia com todas as outras crianças, com todos os nossos professores, com todo o carinho depositado aqui. Afinal, é assim que se constrói uma grande história. E a partir de agora, iremos assistir os melhores momentos de um de nossos atletas. O nome da fera é... Guilherme!
Bom, filho, o que eu tenho a dizer a você é que eu tenho muito orgulho de você e que o que você está aprendendo no futsal e nesse esporte coletivo, acima de tudo, da vitória ou da derrota, é o respeito. Respeito com os colegas, respeito com a equipe, e que é o princípio de tudo na vida. E como um bom goleiro, eu gostaria que você sempre fosse esse menino maravilhoso que, dependendo das dificuldades da vida, como um bom goleiro, sempre bola pra frente. Te amo, meu filho. Oi, Gui. É muito bom estar aqui com você. A mamãe te ama muito, tá? E queria deixar um recadinho. Dizer que eu te amo muito. Você é o presente de Deus nas nossas vidas, tá? Mamãe tem muito orgulho de você, pelo que você é. E continue sempre assim, esse menino meigo, dócil, carinhoso, competente, viu? Aqui no futsal você está se desempenhando cada vez mais e leve isso para a sua vida, tá? Sempre competindo, sempre evoluindo, sempre melhorando cada vez mais, viu, filho? Mamãe tem muito orgulho do goleiro que você é, tá bom? O flash da mamãe e do papai, viu? Muito orgulho, um beijo, fica com Deus, te amamos. Parabéns por ser esse atleta maravilhoso, essa criança fantástica. E muito obrigado por acreditar no nosso Rio Preto Futsal. Valeu! E eu tenho orgulho de você ser Rio Preto Futsal.